97 degree for the rest of us. There we go with our next call. The winner of this match will make it to the finals against Ben Askren for first place. Nearshark charged in for a takedown. Mosquito pulled guard. No points. And they exchange. Nearshark looking to use the cage. Mosquito looking to break it down. Mosquito had a 55-pound deficit in his last bout. In this fight, he's only had a 35-pound deficit. Nearshark laying in at 185. Bosco 150. Also, his open tournament's belt rank does not matter. Pascal representing the Luis Claudio combat team. Resumed to Blackwell, taking on Gerard Rashad, trained by Nick Aguilar and Duke Rufus. Bosco with a 3-1 professional fight record. Nearshark 14-5 professional fight record. Both fighters looking to put points on the board still. Vambora, briga, negão. Bora. Bota as costas no chão, mosquito. Embaixo. Bota as costas no chão. Por baixo, mosquito. Isso, relaxa. Isso. Acho que regala a bola. Bota as costas no chão. Acho que regala a bola. Bora, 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 mosquito. Isso, vamos, vamos, vamos. Isso. Lindo. Nice job. Vamos. Bonito, no point score of that exchange, still 0-0. We're halfway through this match. Tá baixando muita cabeça, meu escritor. Tá baixando muita cabeça. Faltam três, hein? Não, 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 não. Cadê a defesa?
scores another takedown. Bora, Mosquito. Bora, vamos lá. Mosquito looking to get active. Bora, pula não. Right at Richard. Bora. Solta teu jogo por baixo. Agora é o 2, vambora. Agora ele vai rolar até o final. 2 minutos, Michel. Qualquer parada, abre agora no fim do jogo. Tá com 2-4-0, filho. Perdido de 4, perdido de 1000. Isso, acelera agora, vai para as costas. Vai para as costas, aquelas paradas que faz. Isso aí, vai pro pé. Dá teu giro, vambora. Vambora, vambora, vamos, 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 leva, leva, vamos, estica, vamos, acredita nele, vambora, estica, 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 vambora, defendeu, vambora, estica. A minute and a half to go, 1:30 to go. Bora, Mosquito, vambora, fechou, levantou, vambora, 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 vamos. Mosquito, guarda aberta, Mosquito. Mosquito, guarda aberta. Ele sabe que tu vai fechar essa guarda. Guarda aberta, isso. Guarda aberta. Ô, juiz. Vai. Guarda aberta, Mosquito. Ele vai ter que lutar. Bora. 1 minute remaining. Agora ele vai querer ficar mosquito, só parado aí, ó. Bora. Começa a segurar. Embrulhar aí por baixo dele, Mosquito. Mirchard 4, Mosquito 0. Olha só, vambora. Mosquito, começa a segurar por baixo. Bora, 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 aceita não. Special 12 rounds of mission grappling Grand Prix today. Bora, aceita não, vambora. Richard, you're going to take the back. Bora, Mosquito. Bora, Mosquito. Scores 4 points. The Irons are chill locked in. Bora, Mosquito. Não tem nada aí. Vambora. Relaxa. Relaxa. Mosquito still has his chin down. Bora, Mosquito. 20 seconds to go. 20 seconds. We're shot up. 8 points to nothing. 15 seconds. Bora, negão. Mosquito going out in a blaze of glory. And time. Your shot, 8 points. Boston, 0. You see, your shot making it to the finals against Ben Askren. That's going to be a great finals.